Olá, povo roxo deste mundo cinza, e é muito bom poder estar de volta. E sim, eu já vou começar dizendo, tá, que eu senti tanta falta, e se você olhar bem para os meus vídeos na reta final do ano passado, vocês vão ver que aqui está muito mais limpo agora. Ah, o que eu negligenciei, tanto isso aqui quanto vocês, minhas bonitas. Cara, vocês estavam tão sujos. Ai, que dono horrível que eu sou. Mas, enfim, já estou melhor. Não sei se é uma coisa de momento ou eu vou realmente voltar ao canal normal 100%, é isso aí. Mas vou tentar. Eu quero voltar e é isso aí. Bom, gente, e aqui eu vou começar querendo... Não é bem uma análise, vai. Eu realmente quero comentar uma coisa que eu não falei sobre antes, ainda bem que não. Que é Monster High, Monster Ball. Aquela linha, né, da Claudine, Draculaura, Cleo e Laguna Blue, cuja Laguna Blue era a mais detestada, inclusive por mim. Eu não gostava dela. Mas hoje em dia, ainda bem que eu não falei antes, eu amo essa Laguna aqui demais. E pra mim ela é o ponto alto desta linha e, tipo assim, muito alto mesmo. E Cleo, infelizmente, não é a pior, ou talvez seja, eu não sei bem dizer. Mas enfim, é isso que eu quero falar. Não vou analisar a linha, tá? Vai ter uma análise, mas é importante. Eu só quero falar o que eu realmente hoje amo tanto nesta Laguna Blue. E que eu deveria falar, na verdade, também, porque eu não entendi porque as pessoas não gostam dela. Mas tá bom, isso fica pra depois, dane-se os outros. O que importa é que sou eu. Mas enfim, né? É isso aí, né? Vamos ao vídeo. É bom estar de volta. Beleza, então vamos começar logo a análise aqui, né? Eu realmente não vou falar exatamente, analisar cada uma delas, tá? Vou fazer isso, mas tem uma razão mais acima disso. Esqueci a palavra certa. O que eu quero realmente falar sobre é sobre a minha favorita desta linha, que é a Laguna Blue. E assim, é a minha favorita disparada, tá? Ela tá muito acima das outras três. E não era assim antes, viu? Eu mudei de opinião com o passar do tempo. E só que eu não sei dizer se a internet, o fandom ainda detesta muito esta boneca aqui, sinceramente. Porque era assim que era a última vez que eu olhei, tipo, Laguna era o ponto baixo desta linha. E eu concordava. Hoje não, mas vou falar por quê. Eu só não acho ela a mais bonita, como eu também vou mais longe e digo que ela é que está melhor nesta linha toda, é ela. Eu vou explicar o porquê. Só que para isso eu preciso analisar as outras. Que vai ser bem rápido, tá? Não vai ser muito longo não, viu? Eu não quero me alongar nisso não. Tentar ser um pouco mais sucinto este ano, vai. Então vamos começar com a Claudine. Que logo de cara eu tenho que dizer, tá? Eu não gosto muito do terninho dela aqui, viu? Até que ficou bem nela. Tem uma foto que eu gosto muito dela, que é essa aqui. Eu acho essa foto sensacional. Eu acho que ficou muito bacana. Porque querendo ou não, você está de terno, dá uma impressão que você está mais chique, está mais classuda, sabe? Não sei se classuda é uma boa palavra, tá? Eu só falei isso por causa de classe. E ela não está ruim, tá? Ela está boa desse terno, que combinou com ela, na minha opinião. Eu não gosto dos ombros, eu odeio ombreiras assim, sabe? Todas as bufantes. Eu acho muito meio torpe. Mas aqui, o terninho chique, o penteado dela que dá uma impressão, o coque, mesmo o coque estando preso por uma... É uma coleira, né? Vamos ser bem honestos, isso aqui é uma coleira que seria mais legal se fosse preta com spikes dourados. Tá bom, seria feio, mas eu não sei, combinaria mais. Pra mim, assim tá muito esquisito. É uma orelha isso aqui, coleira de cachorro. E gravata, eu amo gravata borboleta, eu amo gravata borboleta. Eu até consideraria realmente seguir na área de direito, se não fosse pelo fato de que isso aqui no tribunal é muito ruim. Pega mal você usar gravata borboleta em um júri. Mas, bom, por isso já pedi à vontade, né? Vindo aqui para lembrar vocês, tá, pessoal? Comentem, inscrevam-se, isso é muito importante. Inscrevam-se, compartilhem. Caso vocês conheçam alguém que goste deste conteúdo, deste tipo de conteúdo, compartilhem e deixem o seu like e o seu comentário. Qualquer coisinha, pessoal, é só isso aí. Muito obrigado, vamos nessa. Ai, ai. E o penteado é bonito e é elegante, só que também é chique, sabe? Combina com o terno.
Entendeu? O coque mesmo, o coque nessa coleira, o penteado, os cachos bem feitos, sabe? Tipo assim, tudo isso, essa coisa austera, ela está realmente chique. E eu gosto muito da sua maquiagem, eu adoro essa borda azul aqui nos seus lábios, eu acho muito bonito isso. O espelhinho dela aqui, que é até legal, eu acho. Eu tô gostando, eu reclamava mais sobre colocar esculetes em tudo quanto é coisa, mas hoje eu gosto. E eu acho, e pra mim, o ponto aqui é que eu acho tão legal com esses balões de festa, porque destoa tanto. O terno já rosa, choque. O seu topzinho, que eu achei muito lindo, dourado. Tipo assim, sabe, tudo isso junto, mais os balões de festa, eu não aumentei a imagem, né? Sinto muito. Tipo assim, destoa tanto. Dá a impressão que ela realmente, eu vou falar isso da forma mais positiva possível. Ela parece um palhaço de festa. Só que eu falo de forma positiva, tá? Eu não quero insultar a roupa dela, não é isso, meu ponto aqui. Mas parece que ela é funcionária daquelas casas de festa, sabe? Quando você contrata e tem palhaço, tem cama elástica. Ou nesse caso aqui, a mascote da empresa é a loba de terno. Dá essa impressão. Eu achei tão legal. Pra mim, realmente, eu achei isso bacana, sabe? O contraste com o balão de festa. Todo esse pote, o penteado, o coque, até o terno, por ser um terno, dessa AD chiqueza, vai ter esse balão aqui da expressão, ela está em uma festa. Eu achei isso bacana. O meu ponto aqui, que eu não gosto muito dessa roupa, é que eu não gosto de terno. E sem o balão de festa, fica tão chato. Fica muito chato. Fica muito chato sem o balão. Essa foto é maravilhosa, com o terno, a pose, o penteado, chique. E o balão, porque fica engraçado. Mas sem isso, fica... Tá de terno. E, sabe? Tipo assim, pra mim, então fica... Esse é o problema. Mas eu concordo. É a segunda melhor. Essa Claudinha aqui. O meu problema é que eu, real, não gostei muito do terno. Mas é só isso mesmo. Mas eu amei com isso aqui. Me alonguei muito na Claudinha. E não vai acontecer isso na Cléo Denai. Até porque, honestamente, gente... É com muita tristeza que eu digo... Que eu não gostei dessa Cléo Denial. E lembra que eu falei que o balão de festa combina tanto com aquele terno da Claudine? Porque fica engraçado. A roupa da Cléo, ela nem parece, sei lá, algo de Monster Ball, sinceramente. Sabe, tipo assim, pra mim ela tá muito simples. O que os elementos que estão aqui para poder dar esse ar de festa não orna. Eu não gosto mesmo desta coroa dela e nem do seu cetro. Quer dizer, eu até gosto, mas não combina com o vestido. É tipo assim, o vestido ele é tão simples e não é feio, tá? É bonito, é realmente bonito. Mas quando você combina com isso aqui, fica tão... Não ornado, na minha opinião. Viu? Visto só aqui. Você não está vendo todo o vestido. Você não vê ele inteiro. Fica até muito bem. Combina com ela. Combina com a roupa. Mas aí você vê toda a boneca. Você vê toda ela. Aí não orna. E pra mim aí fica muito... Mas eu gosto do seu cabelo. O cabelo eu acho muito legal, sinceramente. Eu tenho que falar, gente. Eu não sei se é... Eu não acho que é intencional. É só coincidência que acontece. Mas ficou muito isso aqui, casca de barata pra mim. Eu amo quando o cabelão, quando o rabo de cavalo, quando cai pra trás, parece muito a carapaça de um inseto. Eu acho isso muito legal. Eu não sei se é intencional, né? Ela, Cléo, Egito, escaravelho, etc. Ter aqui, eu não sei se bateu um tipo de besouro, mas vou colocar nesse tipo aqui, tá? Mas parece muito, porque é bem fino, né? Bem aerodinâmico, vamos supor assim. Ai, e eu realmente não gosto disso aqui. Deste tule, desta cauda em camadas que cai aqui, que só passa aqui pela frente, que é preso aqui só por este cinto, eu acho feio. E de novo, não combina, talvez combinasse com o vestido, vai, sei lá. Mas ainda assim, é do tipo, mas é o vestido, é a coroa, é o cetro. Aí, fica ruim. Eu também não acho que a Cléo da série ia cometer esse erro, tá? Sinceramente. Eu não sei como vai ser a roupa animada. Talvez fique muito mais bonita lá,
na série. Mas seja como for, eu não vi ainda tá, esse episódio, por sinal. É, mas na boneca nada orna. E essa é a minha crítica. É por isso que eu digo pra mim que, tristemente, ela não é a pior desta linha. Mas é a pior pra mim porque é uma Cleo que eu não gostei. E eu amo tanto a Cleo. E a Cleo, todas as bonecas da Cleo são muito bonitas. Uma é só um pouco mais menos do que a outra. Mas essa aqui é o ponto baixo da Cleo em qualquer linha, sinceramente. Indo pra baixo, mas é só por isso. É porque as coisas não ornam nela, entendeu? Tipo, nada pra mim faz sentido nesta boneca. Indo para a da Culaura, eu só detesto. Mas tem um ponto aqui. Eu até acho que a animação ia ficar muito bacana, mas por que eu digo isso? Eu real, tipo assim, eu gosto da roupa. Eu não gosto do seu laço gigante, tá? Eu amo laços, mas eu não gosto do seu laço gigante, tá? Eu não gosto de laço gigante, dá a impressão que a pessoa é um tipo de presente, sei lá, eu acho muito esquisito. Mas eu também não sou. Eu não gosto do seu cabelo, eu não gosto. Eu gosto do laço aqui, tá? Eu acho muito bacana. Mas tem uma foto aqui que parece muito se você olhar bem por cima, parece a Amy Winehouse. Eu acho isso meio estranho. Mas enfim. Tipo assim, fora o laço, vai. É bonito. Eu acho feia a minha calça, mas é bonito. Combina com a Draculaura, combina aqui. Mas eu não gosto mesmo nesta boneca. E o ponto. Mas eu não vou colocar como pior dessa linha. Porque eu acho que se eu não consigo não fazer isso, tá bom, gente? Eu não consigo imaginar como seria esta roupa na vida real. Eu acho que ele é muito bem. Este é o ponto. É por isso que eu gosto dessa. Eu gosto dessa boneca. Eu acho feia ela, sinceramente. Eu acho feia ela. Mas eu gosto porque na vida real ficaria muito bem, eu acho. Eu real acho uma pessoa ficaria muito bonita com esse traje em uma festa, na vida real. Mesmo com a meia calça que eu acho feia, o sapato é bonito. Eu gosto que nesta G3, droga. Monster High decidiu ser mais simples em seus calçados. Nem sempre, né, às vezes dá uma exagerada, mas é menos. Eu gosto disso. Eu gosto dos calçados mais simples desta linha. Isso aqui é o quê? É o que eu percebi isso aqui. Tá bom. Então, este traje, na vida real, eu acho que ficaria muito bem. Este é o ponto. É por isso que eu gosto dessa boneca. Eu gosto sem gostar dela, vai. É porque, mesmo não gostando, eu acho que ficaria muito bonito na vida real. Então eu olho pra isso e penso, é feio na boneca, mas na vida real seria muito bonito, eu acho. E por isso que eu acho que na série vai ser também. Eu não vi a série ainda, eu não vi só este episódio, estou bem atrás na real. Mas eu vou checar lá, né? Então, por isso que eu digo assim, ok, eu acho que na série fica bacana. E na vida real também. Por isso que eu gosto dessa boneca. E por falar na série, é isso que... E ela é a terceira, por sinal, tá? E o que nos leva justamente essa aqui. Você olha só de cima, parece a Amy Winehouse. Se você passar bem rápido o olho, sabe? Olha só, passa bem rápido o olho. Com isso aqui parece muito a Amy Winehouse. Mas tá bom, vamos pra baixo lá. Indo pra baixo... Essa imagem eu acho bacana, sinceramente. Eu acho que eu vou fazer um vídeo me dando minha opinião sobre a arte desse artista aqui, que é do Instagram, que é muito famoso. Eu vou fazer um vídeo só sobre as artes dele e por que eu não gosto tanto assim. Mas tá bom. E vamos finalmente para... Tem muita coisa da Claudinha aqui, da Clara. E vamos para minha favorita, que é a Laguna Blue, que como eu falei, era a mais odiada. Ao menos era atrás. Eu não sei como está agora. E qual é o meu ponto aqui nesta Laguna Blue? Ela, pra mim, é a que melhor combina quando você for imaginar... Não, eu vou refazer isso aqui. Repetindo. Ela é todos os seus elementos. Cada coisa nela, cada acessório, maquiagem, vestido, calçado. Tudo isso aqui orna perfeitamente com a Laguna Blue, enquanto boneca Laguna Blue, e também enquanto a Laguna Blue personagem da série. Eu achei isso ficou muito bacana. Tipo, ela é a que melhor orna com tudo. Nesse seu vestido, que está muito grande pra ela. Diz a Lore, que é da mãe dela. Por que eu entendi? Não, vou falar, não sei. Quer dizer, eu não sei se pode ser verdade. Me falaram isso, acreditei, porque eu achei muito legal essa história. Mas enfim, mas ficou muito boa nela e eu amo o quão... Obviamente, eu não sou exatamente a melhor pessoa para falar sobre esse tipo de coisa, mas eu gosto o quão latina ela está nesta imagem.
nesta boneca. Eu acho isso muito legal. E é por essa razão que eu acho isso tão bacana. E pra mim, cara, eu amo o corte desse vestido. Eu amo esse babado aqui, né? Daquele. Eu não sei se, especificamente, esse aqui em diagonal existe de fato. Eu olho para esse, eu penso em uma coisa meio, um corte meio mexicano, meio, qual que é aquela dança? Flamenco. E eu acabei de notar que eu estou com este fone velho, eu não sei por quê. Eu levei todo este tempo para me dar conta que eu estava usando isso aqui e eu não sei por quê. É bem velho isso aqui, né? Tá bem acabadaço. E vai ficar assim, tá? Tô nem aí. De qualquer maneira, eu não sei porque eu não sei mesmo, tá? Eu tava usando isso aqui antes pra poder uma coisa, mas aí eu esqueci de tirar. Mas olhando isso aqui, gente, eu achei essa boneca muito bonita. Tudo pra mim orna nela. E em parte é justamente por causa disso aqui. Do seu bigode e barba de tentáculo falsa. Isso é tão Laguna Blue da G3, sabe? Eu espero isso da Laguna. É o acessório que eu achei mais legal nessa linha toda, que mais combina com a personagem, com a roupa, com a vestimenta e também com a série. Eu não consigo não pensar na série, obviamente, até porque a série também está lá para ajudar a vender as bonecas e vice-versa. Eu achei muito bonito, eu amo essa maquiagem, eu amo seu batom de duas cores, tá? Mais do que o da Claudine, que é só a borda, aqui realmente vai até o meio, né? Todos os seus lábios é quase que preenchido por este azul escurão. E no meio aqui esse rosa. Eu achei isso muito fofo. Amo seu vestido. Sua bolsa concha. Eu achei até meio simples, mas tudo bem. Acho que tudo é tão nas coisas. Amo o seu cabelo. O seu cabelo é maravilhoso. Eu amo muito este penteado. Os seus cachões aqui atrás. É tão bonito. E eu realmente penso em América Latina quando eu penso isso. Quando eu vejo essa roupa dela. E tudo nela. Eu não sei dizer se deveria ter se isso aqui está fiel a Honduras, né? Porque ela é hondurenha. Mas eu gostei. Amo esta flor gigante que acho que em qualquer outro contexto seria muito exagerado, mas ficou tão bem nela. Orna tanto com esta boneca, os seus brincos de polvo, eu amei eles. Seu penteadão, sua maquiagem, seu vestido muito grande para ela, porque é da mãe dela, mas eu achei isso tão fofo, é tão legal. E combinou muito bem com ela e com seu acessório, seu cabelo, tudo nela. O seu sapato que eu achei super bonito. De longe é um dos sapatos mais lindos de Monster High. G3. E Monster High geral meu também. Monster High tem muitos sapatos lindos, tá pessoal? Não é esse meu ponto aqui, tá? Mas eu adorei este aqui. Adorei as florzonas aqui que combinam com essa flor gigante aqui. Enfim. Eu acho lindo. É por isso que eu amo tanto essa boneca hoje em dia. Porque ela combina. Ela, tudo nela orna. Orna com a boneca, com o traje, com a série, tudo. Tudo nela orna. E este é meu ponto aqui. Tudo nela está ornando. E eu, agora que eu notei que isso aqui é uma gargantilha polvo, será, gente? De tentáculo? Eu achei isso tão legal. Eu amo polvo. Eu acho o polvo animal muito legal. Eu amei isso aqui. Se isso aqui é um tipo de colar, eu quero também. Ou será que é do vestido dela? Não sei dizer, mas eu achei muito legal. Bom, gente, este foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Então, pra mim, gente, a Laguna Blue é a mais bonita. Pra mim é, porque tudo nela orna demais. Eu não vou preocupar. Se você discorda, escreva aqui o porquê. O que, que você não gosta ou não gostava nesta Laguna Blue? E qual que é a sua favorita, sua menos favorita? Enfim, façam isso, vai. Bom, gente, é isso. Muito obrigado, é bom estar de volta, é muito bom poder ver vocês de novo. Vocês entenderam, né? Vai. Enfim, gente, like, joinha, comemora comigo, deixa aqui palminhas no coração, eu sei lá, gente, mostra seu amor por mim, vai. Compartilhem, e é isso, gente, muito obrigado. Enfim, né? Feliz 2024 para todos nós.